Reconstrução de dados do CDOS de realidade aumentada ativa. Opa, olha só isso. Tem razão, sem dúvida precisamos dessa coisa extremamente legal que eu quero para investigarmos o Zero Day. Merda, por alguma razão não consigo clonar nossos servidores. Certo, acesse a rede daqui e vamos ver onde conseguimos roubar um desses. Localizei o hub do CTOS. Ahá! O CIRS utiliza essa tecnologia na sede deles e eu acabo de passar a mão no manual de como montar o sistema. Agora some daí. Não adianta nada roubar o brinquedinho deles se te jogarem em um gulag. Como a gente bota a mão nessa máquina de realidade aumentada? O programa está hospedado em um servidor no telhado do QG do CIRS. Você só precisa pegar o lance todo e levar para uns locais de alta densidade para eu recalibrá-lo para a rede do DedSec e clonar uma versão só minha. Posso saber como é que você espera que eu chegue no telhado, Bagley? Não sou passarinho, não sei voar. Precisamos encontrar alguém com acesso a um drone de construção ou de carga para tirá-lo de lá. Uma excelente oportunidade de recrutar um fortão para a causa, eu acho. Bagley. Onde é que eu encontro esse fortão? Bom, numa academia de crossfit é que não vai ser. Estamos atrás de um drone de construção, correto? Então, posso sugerir... numa obra? Ah, valeu, Capitão Óbvio. Não foi tão difícil assim, né? Tem uma obra perto daí. Suspeito que você encontre alguém que trabalha com construção civil para recrutar por lá. Aqui estão as coordenadas. Mas você tem que ver que eu falei com ele isso. Eu falei.
tears and we'll last you forever. Yo, Rolling Stone, woke up late, against this world I hold my own. 15 texts on my phone, but high hope it's off the roads I go. Did not get no student loan, would've spent that on booze and clothes. Boss it and wanna see me move on road, move them bricks and move us home. Look, welcome to London, you get caught by the feds, you get thrown in the police dungeon. Must be wondering where's up. Que perda de tempo.
Você pode desistir. Cara de pau desse... O que foi isso? Vai, desiste logo! Sai dessa! Quer levantar Beth?
Olha só essa lindeza de drone. Digo, essa pessoa também parece adequada. Tem potencial. Oh, achei alguém que trabalha na construção civil. Estamos precisando de gente com ferramenta? Precisamos de alguém com acesso a um drone de carga. É claro. Pode ver, pode ver. Profissão, confere. Drone, confere. Só falta o seu ok. Olha só essa lindeza de drone. Digo, essa pessoa também parece adequada. Tem potencial. Profissão, confere. Drone, confere. Só falta o seu ok. Reconhecimento facial em andamento. Que porra é essa? Você precisa achar um operário da obra. Tem potencial. Você me parece encrenca. Gosta de lutar pela liberdade? Peraí, você é do DedSec? Se for, preciso de uma mãozinha com uma parada. Por que você não fala qual é a treta antes? Aí a gente vê. Ah, eu fiz uma merda gigante. Tava precisando de grana pras despesas médicas. Um cara do clã Kelly disse que me dava, parecia do bem. Mas agora só me fode, eu tenho que pagar mais e mais. Me ajuda a pagar aí, senão eu tô ferrado. Beleza, deixa com a gente. O clã Kelly vai continuar com o cabresto no nosso novo amigo se não fizermos nada. Essa obra em particular é fonte de lavagem de dinheiro de um grupo de Kelly em Camden Market. Qualquer registro da dívida deve estar guardado lá. Tá, saquei. Ah, é mesmo? Vou te dar um pouco disso. Você parece que curte uma briga. Vai lutar por Londres? Peraí, você tá me falando que é do DedSec? Eu queria uma ajuda. Por que você não fala qual é a treta antes? Aí a gente vê. Tenho quase certeza que fui envenenado pela Albion. Eu trabalhava no armazém deles até que o negócio que eu manuseava me fez tossir sangue até vomitar. Coloquei minhas tripas todas pra fora. Sério, eu sinto muito. Falei com a agência reguladora e eles me disseram que não havia provas suficientes pra investigar. Suspeito. Como conseguir provas suficientes se não tem provas suficientes para abrir uma investigação e obter provas? Pelo jeito, a Albion tá com o governo no bolso. Vamos ver qual é para você. Não brinca. Leia o site da Albion com as estatísticas criminais do seu distrito. Para sua segurança, evitem áreas de alta criminalidade.
Direção automática habilitada. Esse lugar tá cheio de verme dos Kellens. Como é que eles cresceram assim? Estamos atrás de um terminal ou algum tipo de dispositivo onde o Clã Kelly pode ter guardado os registros da dívida. Está faltando a ferramenta certa? Você pode trocar seus equipamentos por outros que sejam mais úteis na situação atual. Se acalma. Finge que sou seu chapa. Pode ter gente de olho em nós. Então, você é do DedSec, é isso? E você não fez nada quanto às nuvens de gás do pânico atacando o povo de Londres? Como é que é? As toxinas do medo que os drones espalham na atmosfera. Ela mantém a cidade toda domada. Todas as autoridades estão envolvidas. Olha só, identifiquei quem está por trás disso, os principais recursos e onde operam. Então é simples. Quer provar que não faz parte da agenda do gás do medo? Então dá conta disso. Talvez eu confie em você. Vou ver o que eu posso fazer. Embora os drones monitorando todas as suas ações façam você pensar que mora em uma grande prisão, o que eles te trazem de negativo para a sociedade, trazem de positivo para o DedSec. Hackeie esses drones e use-os para monitorar o território.
investigando o distúrbio. O alvo está com efeito. Aí, o primeiro foi hackeado. Vamos ter que bloquear. Todos os veículos precisam estar com registro em dia. Não hesite em denunciar. Serão detidos.
O que? Eu te derrubo. Silêncio. Já cansei dessa brincadeira. Vamos aí, acabar. Aqui não é lugar.